Salve, rapaziada, boa noite, entrando no ar mais uma edição do nosso Conexão PVT, mais uma não, a edição do Conexão PVT, edição especialista, especialíssima aqui, recebendo duas lendas, dois amigos aí, dois caras que durante muito tempo a gente se acostumou a ver em lados opostos, mas hoje em dia estão trabalhando juntos, estão parceiros, apesar de não estarem no mesmo lugar, um está em Houston, no outro está em Nova York, a gente recebe os dois aqui. Hugo Duarte, Renzo Grace, bem-vindos. Prazer estar com vocês, viu? Uma honra grande, pô. E aí, Hugão? Prazerzão, Marcelo. Pô, tu sabe que é meu irmão, meu camarada, né? Nós temos muita história pra contar aí. Pô, do lado do Renzão. Renzão, porra, é uma coisa sensacional, meu irmão. Pô, vou te contar agora. Hugo, tu sabe que quando eles chamam a gente de lenda, eles estão sendo educados, estão querendo chamar a gente de velho. Esses espíritos de porco aí. Lenda é foda, né? Lenda é foda. Pô, que maneiro ver vocês aqui, ter vocês aqui juntos, né? Hugo, um amigo aí de longa data, já vem me contando aí da parceria, a gente manteve ali em segredo, graças a Deus deu tudo certo, muito legal ver vocês. Vai só crescer e melhorar, entendeu? Está trabalhando conta, duro conta aqui. Conta aí, Renzo, como é que se deu, né, essa improvável, entre aspas, né? Vocês, a gente sabe, vocês dois sempre tiverem lados opostos, como é que surgiu essa admiração mútua, como é que você chamou rapaz, o para essa... Você tem que entender o seguinte, quem é a melhor pessoa que você tem na vida? São teus inimigos. O verdadeiro homem, o verdadeiro lutador, ele é medido pelos inimigos que ele tem. E o meu inimigo era o Hugo, porra. Tu quer arrumar um inimigo mais casca grossa do que esse? Então foi quem me motivou a ser quem eu sou hoje, porra. E eu tenho certeza que ele achou essa inspiração também com a gente do outro lado. Entendeu? Apesar da gente ter caminhos diferentes, o nosso gol foi sempre o mesmo, entendeu? Melhorar as artes marciais, melhorar as pessoas em volta, entendeu? É proporcionar uma qualidade de vida excelente para a nossa família. E ele não falhou nisso. Eu sabia já que ele era assim. E quando eu pude estar em contato com ele, poder trabalhar junto com ele, foi uma honra muito grande. E isso rolou, né? Conta como é que aconteceu... Né, teve um encontro de vocês na Calçada Fama, depois você foi no lançamento do livro dele, não foi? Foi uma coisa fantástica, né? É o seguinte, né, cara? Eu tava em casa, eu comecei a botar umas posições, colocar umas posições, né? E um dia desses aí, o Renzo me ligou. Falei assim, pô, Rugão, caralho, aquela posição, tu aperta geral, o pessoal fica gritando, não sei o quê, babá. Eu sei, como é que você tá aí? Eu tô indo pra Finlândia. Eu tô, Finlândia do caralho, porra, aquele jeito dele. Finlândia do caralho, vai pra Finlândia, porra nenhuma. Vem aqui pro Estados Unidos. Eu falei, Estados Unidos como, rapaz? Tá maluco? Como é que eu... Eu mesmo te ligar. Me ligou, meu irmão. E puta que pariu, meu irmão. Aconteceu, né, meu irmão? O cara, meu irmão, o cara é fantástico, meu irmão. Vou te contar uma coisa, cara. Cara, meu irmão, vou te contar uma coisa. Vizinho, né, Marcelo? É, meus amigos, assim, pô, fazem jiu-jitsu, né? Bom, a galera falava com o cara era demais, né, irmão? O cara é extraordinário, meu irmão. Cara, meu irmão, vou te contar uma coisa. Eu tenho muitas passagens aqui, a gente vai falar das passagens que nós tivemos agora, mas vou te contar uma coisa. O cara é do caralho, meu irmão. O cara, meu irmão, puta que pariu, meu irmão. Nunca vi um cara tão, porra, maneiro, com uma aura tão boa, meu irmão. Porra, as coisas acontecem para as pessoas boas, né, cara? Vou te falar que achei a mesma coisa no coração do Hugo, cara. Cara fora de sério. Na verdade, bicho, quando você é verdadeiro, não tem história fiada. Não conta história, não vem falar. E o Hugo se encaixa nisso, cara, entendeu? Então eu acompanhei ele minha vida inteira, apesar de eu estar aqui nos Estados Unidos já há 27 anos. Eu acompanhei, via as atitudes dele, via como ele tratava os alunos, como ele fazia, como ele trabalhava. Meu irmão, a gente está num caminho só. E falha aqueles que não... empurram os outros pra frente, entendeu? Então, quando eu vi a oportunidade, o Hugo querendo se mudar, pô, pro meio do nada, eu falei, tá doido, cara? O lugar é aqui, bicho, é nos Estados Unidos, você vai pro Texas, você vai ficar louco, a gente vai montar um negócio enorme lá, você vai ficar fã. E aí tive a honra de conhecer a esposa dele, a filhota dele, a minha sobrinha amada, a coisa mais doce do mundo, entendeu? E vi o sacrifício que elas fazem, se esforçam, ajudam esse paizão aí fora de série. Então foi uma honra poder estar com ele. A gente passou lá um bom tempo ali no Texas vendo tudo, conhecendo as academias, conhecendo as pessoas. O cara que é responsável hoje por 15 academias Renzo Grace no Texas é quem está ao lado do Hugo, cuidando de tudo, ajudando tudo, para a gente poder botar essa coisa para decolar, entendeu? E vai ser uma união incrível. Vai ser uma... E é uma arte que é uma só. Jiu-jitsu, luta livre é uma coisa só. Entendeu? A única coisa que fizeram foi tirar o kimono, mas é uma arte só. E nós somos dois mestres dessa arte fantástica aí.
Sem dúvida, né? E até essa fera aí que o Renzo falou tá aí contigo, né? Tem 15 academias aí com vocês. O Brian. Importante no projeto, né? O Brian. O Brian é um cara... O Renzo, o Marcelo, o Brian é um cara fantástico, cara. É um cara que é o seguinte, o Renzo até nesse teve o cuidado de me colocar com uma pessoa que iria cuidar de mim. É muito difícil você vir para outro país. Eu já viajei bastante, né? Mas eu nunca quis ficar, porque minha mãezinha era viva, né, cara? Eu perdi minha mãe, aí começou a abrir as portas, me chamaram para vários lugares. Eu estava afim de sair fora mesmo. Então, o que aconteceu? O quê? Ele entrou na minha vida, que ele mudou minha vida completamente, cara. Então, pô, meu irmão, eu vou te contar uma coisa, cara. Botou um cara sensacional para estar comigo, que é o Brian. O Brian é um casca grossíssima. Tem que ver a academia do cara, meu irmão. Então, está lotada a academia Renzo Grace aqui, meu irmão. Não tem, por mais tamanho para entrar pessoas. E outra coisa, a garotada, cara, a molecada que dá aula, ele dá aula para molecada de 3, 4 anos, um moleque, porra, dando queda, dando armiloque. É uma coisa fantástica, cara. Vou te contar você, ele tem uma potência na mão, o Renzo. Ele tem uma potência na mão. Eu vou te contar você. Isso aí é uma geração que vai passar e vai ter muita gente fazendo luta, né? No caso, né? Renzo, é tipo, é isso, cara. É, o que acontece com o Texas, cara? Hoje eu tava conversando com um amigo e ele tava chamando a atenção. Rapaz, a gente lá nos anos 90, né, quando vocês começaram e tal, pô, era a Califórnia, né, o lugar do ouro ali do jiu-jitsu. Eu, na verdade, nunca gostei muito da Califórnia, que eu achava liberal demais. Eu morei na Califórnia em 1985 e não me agradou, entendeu? O Texas é um estado mais conservador, é um estado mais sério, onde as pessoas são sérias, entendeu? Não tem tolerância a coisas erradas. Então, eu acredito que é esse o motivo do êxodo incrível da Califórnia para o Texas hoje em dia. Quer dizer, todo mundo, inclusive o Joe Rogan, se mudou. Foi embora. Entendeu? Ele abriu a academia lá perto. Está no Texas. Ele foi embora. Entendeu? Então, isso é a prova viva, porque a qualidade de vida é muito superior. Os preços são justos. Entendeu? A capacidade de gerar dinheiro é a mesma. Então, é um lugar para crescer, para ouvir. Todas as academias, hoje o John Danaher dá aula lá em Austin. Então é tudo perto. O Hugo passou um sufoco comigo, porque a gente ficou lá 5 dias e andou 1.500 milhas nesses 5 dias. A gente dirigiu o Texas inteiro, visitou todas as academias, foi uma loucura. Mas, só o Marcelo, uma palhinha só, que ele tá dando aula aqui para as crianças, para ele entrar aqui. Esse aqui é o Brian. O Brian, aqui é o Renzo. Hey, Brian. Good, how are you? Nice to meet you. Good to see you, brother. Good to see you, Renzo. It's great to see you guys. I'm so happy to have him here. We're working well together. Things are going great. Isso aqui é... My brother! I love Google Church. Yeah. I gotta get myself one of those. Yes. I'll send it to you today. Great to meet you too. Pleasure. Great to see you, Master. Good to see you, Hinton. Bye-bye. Desculpa que eu parei, que ele tava dando aula. Esse Marvin é um cara fantástico. Ele foi um cara que competiu muito no jiu-jitsu esportivo, ganhou de pessoas duríssimas, entendeu? E ele, inclusive, é ligado ao exército americano, ele é ligado à parte de... Ele me apresentou, ele criou um programa chamado We Defy, que ajuda ex-combatentes de guerra, e ele botou o programa. Eu cheguei no Fort Bragg, que é o maior forte de preparação das forças especiais aqui na Virgínia, ao lado do FBI ali. Quando eu chego lá, o nome do programa é Renzo Grace. Todo mundo com o meu símbolo na camisa. E dentro do Fort Bragg, o comandante do negócio todo me chamou para assistir a entrega das boinas verdes, que são as forças especiais dele. Quando eu chego lá, eles não deixam ninguém entrar para assistir isso. Me botaram lá dentro, entregaram as boinas, foi uma festa. No final, o chefe parou tudo e falou: há 25 anos atrás eu ganhei essa boina aqui. E eu prometi aquele dia que um dia eu ia dar essa boina de presente para esse cara. Renzo, vem aqui pegar tua boina. Eu tenho a boina lá em casa guardada com o maior carinho, ainda vou fazer um quadro e botar na academia, entendeu? E uma carta dele incrível. Ele falou: Renzo, fui teu fã a vida toda,
te acompanhei. E quando a gente foi botar um programa de jiu-jitsu aqui, eu falei, só se tiver o nome do Renzo, que eu boto aqui dentro. E eles botaram lá o programa. E hoje ensina todas as special forces dele, né? Os Green Berets, todos os agentes especiais deles aprendem jiu-jitsu lá com eles. É fantástico. E uma coisa que me impressionou, que o Hugo falou para mim, logo que ele chegou aí, a gente trocou uma ideia, ele falou, Marcelo, eu tô chocado. O Renzo aqui é uma seita, rapaz. Tem camisa do Renzo nas ruas. Conta aí, Hugão. Conta aí o que é o Renzo. Como o Renzo estava falando, né, que eu cortei ele, nós andamos 4, 5 dias, né, para ver as academias dele. O Renzo tem 11 academias, ou 13 academias aqui no Texas. Né? 13. É isso, Renzo? 13, né? 13. Vindo para 15 agora. Ficamos... É, 15, é. Aí, pô, nós andamos geral, né, cara? Nós íamos na academia, ele ia dar o seminário, ia falar, meu irmão, academia, nós não conseguimos entrar na academia. Nas academias. O cara, meu irmão, onde ia, os caras é uma seita, o cara é uma religião. Uma coisa assim, inacreditável. Inacreditável da seguinte forma, porque no Brasil, as pessoas não têm noção do que é o cara aqui, meu irmão. É uma coisa assustadora. Vou te contar uma coisa, eu fui num evento com ele de grep, né, de luta livre, de juiz sequimona, né? Aquela, a luta do Meregalho. Cheguei lá no local lá, Marcelo, tinha 1.000 pessoas, 600 pessoas eram de camisa Renzo Grace. O Renzo chegou lá, é verdade isso, o Renzo chegou lá e não conseguiu ficar sentado no lugar lá. Pô, todo mundo pedindo autógrafo e fotografando com ele, irmão. Não teve paz. E aqui o repórter em cima dele o tempo todo, mesmo. É uma coisa de louco, cara. Ele aqui, meu irmão, o Renzo é uma seita, uma religião aqui. É inacreditável. O pessoal do Brasil não tem noção do que é o cara, meu irmão. E outra coisa, umas atitudes assim, é fantástica, cara. Ele tem uma atitude fantástica. Viu? Eu reparo muitas coisas. Os garotinhos vieram pedir a camisa pra ele, ele deu duas camisas pro garotinho. Aí os garotinhos foram lá, chamou a maior cabeçada de garotos. Aí ele, porra, querendo camisa, sabe o que ele fez? Pegou o dinheiro do bolso dele, foi lá, comprou umas 15 camisas e deu pra todos os garotos. Puta que pariu, o Renzo é foda, cara. O Renzo é um coração assim, meu irmão, fantástico, cara. Vou te contar uma coisa. O Hugo só falava assim: isso não é uma arte marcial, isso é uma religião. Você tem uma igreja. Parou de ser Hugo. Eu te falei, né, Marcelo? Porque é inacreditável. É uma coisa assim assustadora. Assustadora, assustadora. As criancinhas também, né? Você está ouvindo falando agora. As criancinhas. Pequenas já dando um abraço. Ele tem um exército de crianças aqui. Um exército de crianças. E todo cabelo Renzo Grace é tatuado. Eu fui agora no sábado, agora, numa outra academia, né? Aí tinha 80 crianças. Todo mundo com a tatuagemzinha de Chico, com aquelas tatuagemzinhas, Renzo Grace. Porra, os caras são fanáticos do Renzo. Vou te contar uma coisa, é doente, os caras são doentes. É uma loucura mesmo. Até eu fiquei impressionado. A paixão e você vê a positividade que isso traz, né, cara? E Texas é um lugar de família. Então os pais treinam, as mães treinam, os filhos. É a família inteira na academia. Uma coisa linda de ver. Entendeu? E ver todas as academias indo bem financeiramente. Gerando emprego, gerando confiança, porque a gente, na verdade, não está vendendo luta, a gente está vendendo confiança, está preparando futuras almas para o mundo, entendeu? Quer dizer, estamos ensinando as crianças a serem adultos fantásticos, servindo de exemplo, não deixar enfraquecer, não deixar que eles fiquem fracos e inseguros, porque isso gera um adulto negativo, né? Então, quer dizer, esse trabalho está sendo incrível lá. Eu já fazia aqui em Nova York, Nova Jersey, em toda a minha área aqui, e estou agora espalhando nos Estados Unidos inteiro. A gente está já no mundo hoje, mais de 110 academias agora, Renzo Grace, e a ideia é aumentar, é dobrar esses números já e passar essa confiança, esse carinho, esse amor por essa arte para mais almas ainda. É uma coisa importante, Renzo. E Abu Dhabi, cara, você que participou desde o início, você é o maior amigo aí do Tarmin, do Jiu-Jitsu, né? E como é que está hoje? Ainda é obrigatório nas forças militares, as escolas ainda estão... Eu tive lá com o Bolsonaro agora, na última do Baético, e eu dei uma aula para 4 mil pessoas. Foi um negócio incrível. 4 mil crianças. Foram 4 mil crianças fazendo. O campeonato deles de Jiu-Jitsu tem um limite de 13 mil pessoas. Eles têm pessoas que entram e tentam competir até 17 mil. Só que eles não podem porque dura uma semana já para poder fazer o campeonato.
E é um trabalho lindo, é obrigatório na escola. A gente tem hoje 1.000 brasileiros dando aula lá. Eles estão voltando a contratar os brasileiros que quiserem aplicar para esse trabalho. É só ir na Palm Sports e olhar lá pela aplicação e dar entrada. Quer dizer, uma qualidade de vida fantástica, um país super seguro. Eu estava lá agora, eu deixei o Borrachinha e a equipe dele toda no meu apartamento. Eu, há pouco tempo atrás, ganhei um apartamento de presente e pô, o Borrachinha estava no hotel lá com 4, 5 quartos. Eu falei, Borrachinha, vai lá para casa, fica lá com o teu time, treina, tem uma academia de baixo, que é a Cobra MMA, e ele já só desce do prédio, já tem tudo ali embaixo, tem supermercado, tem tudo do lado. O Borrachinha acabou de chegar, né, Renzo? Estava vendo o Instagram dele agora. Ele já está lá tem um tempinho, já tem fácil duas semanas e meia. Que ele já está lá. Então ele chegou com uma antecedência espetacular. Eu fui conversando com ele, é necessário, porque o clima é diferente lá. Olha o nosso Charles do Bronx, a última vez, ele chegou muito em cima. Isso aí não pode acontecer, porque o que acontece? Às vezes a umidade do ar lá é 97%. A areia no ar é diferente. Então se você tiver alguma reação alérgica, alguma coisa, teu corpo tem que estar acostumado. Toda vez que eu chego lá, a primeira semana... Eu me sinto mole, me sinto cansado, o calor absurdo. É tipo, pô, a temperatura tá 39 graus, mas você feels like, você sente que tá 47, 48 por causa da umidade. Então, quer dizer, você tem que estar lá e ficar um tempo, ficar acostumado. Você tem que andar do lado de fora, acostumar com aquela umidade, aquele calor louco, aquela toda a diferença climática que você vai achar no deserto, né? Então é fundamental chegar bem antes. Dessa vez ele chegou bem cedo, e ele tá lá treinando duro, ele teve um probleminha no cotovelo agora, teve que fazer uma operaçãozinha lá, dar uma ajeitada, mas já tá 100%. Essa semana ele já volta aos treinos, vai baixar o sarrafo, tá com uma equipe lá fora de série. Quem só que tá campeão. Com ele lá, Renzo? Quem que tá com ele lá? Cara, ele tá com, porra, com o Marco, irmão do treinador, o bicho saradão, irmão do Danilo, dos caras lá da Flórida. Ele tá com dois caras do Azerbaijão, que são wrestlers fantásticos, são fora de série, entendeu? Ele tá com aquele maluco do capitão, que é aquele maluco que anda com óculos sem vidro, entendeu? Cuidando do wrestling dele. Eu tive lá, pude dar uns treinos com ele, pude ver várias coisas. É um moleque fora de série, eu vou estar lá na torcida, vou estar lá com ele, no estádio, vou estar na torcida, entendeu? Vou tentar chegar lá ainda e ver se puder ajudar ele em alguma coisa, vai ser uma honra, um prazer, porque é um moleque maneiro demais, campeão demais, merece ser campeão do UFC. Levantando essa bola, você já lutou em Abu Dhabi várias vezes, né, no ADCC, e você lutou também com o Matt Hughes lá em Abu Dhabi, né, naquele mesmo UFC que o Anderson lutou com o Demian, eu tava lá. Pode falar melhor que ninguém essa questão do clima, né, cara? E eu te pergunto, já engatando essa pergunta, o Charles Oliveira também, dá pra cair nesse apartamento aí? Ou tem sem dúvida, bicho, aquilo ali, eu vou te falar uma coisa, eu aprendi uma coisa crescendo na família da minha mãe. Família da minha mãe era libanesa, um bando de louco. Um dia eu vou escrever um livro para vocês entenderem o grau. Era um amor diferente. Numa casa árabe, no momento que apaga a luz, todo lugar vira cama. Entendeu? Então escureceu. Onde você quiser botar a tua cama, tem. É claro que pro Charles vai ter sempre um lugar, entendeu? Pro macaco, pro time dele todo. Eles têm uma casa ali a hora que quiser e fica lá o tempo que quiser. Isso aí não tem mistério, entendeu? Pô, a casa é nossa. Ah, Hugão, deixa eu só aproveitar, porque eu ia falar isso no final, né, cara? Você já me levantou uma bola espetacular essa do Borrachinha, que eu não tinha nem ideia que ele estava lá contigo. Eu já te pergunto, Renzo, você que acompanha esses russos melhor que ninguém, né? O Makachev aí, o Khabib, treinou contigo lá, né? O eu tive com o Makachev também lá na Chechênia. Ele é checheno, né? Eu fui convidado pelo Kadyrov, fiquei lá uma semana com eles. São caras fantásticos também. Shimaev, perdão. Então, são almas incríveis. E a luta lá, o que ninguém... Você não vê isso em lugar nenhum no mundo. Você não vê propaganda falando sobre eles. Pelo contrário, você vê uma propaganda negativa contra a Chechênia o tempo todo. Eu cheguei lá, meu irmão. A escola toda deles é tatame. A parede é o quadro negro. Você senta no chão... O professor de matemática entra, você faz a aula, ele te dá aula no quadro negro, terminou, você levanta, tem uma aula de judô. Terminou a aula de judô, aula de matemática. Terminou, vem a comida, eles comem.
Terminou de comer, um treino de wrestling. Aí tem um treino de wrestling, o professor de wrestling entra. Então é parte do currículo escolar de todas as crianças. Sabe qual é o motivo do Kadyrov ter feito isso? Eles estavam tendo um problema sério com droga, vinda da Geórgia, da Rússia. E essa foi a maneira que ele achou de parar com o tráfico de droga no país. A juventude parou de usar droga graças à luta. Então ele fez um evento lá para mim assistir, de 20 mil pessoas na arena, ele botou um time dele contra o outro. E a porrada jambrou, foram lutas lindas, incríveis, de caras que treinam junto. Entendeu? Aí terminou, ele me fez dar um discurso lá no meio, deu um discurso lindo, que o filho da mãe do tradutor traduziu tudo errado. Como é que tu sabe, porra? Porque o cara que tava, eu fui andar na rua no dia seguinte, ele falou, pô, você foi que deu o discurso na outra, no estádio? Eu falei, foi. Aí ele falou, teu discurso foi a coisa mais impressionante que eu já vi, foi o discurso mais lindo que eu vi nos últimos 30 anos. Só que o cara traduziu tudo errado. Eu falei, hã? Ele traduziu falando do cabelo dele, de não sei, traduziu tudo trocado. De propósito, ele não queria traduzir o que você estava falando. Aí o que, que eu fiz? Eu peguei um vídeo, traduzi para a língua deles e mandei pro Kadyrov. O Kadyrov ficou, porra, encantado com o que ele escutou depois, entendeu? Ele não acreditou, porque o cara traduziu tudo errado. Deixa eu aproveitar o gancho antes de voltar aqui com o Hugo, falando aí da parceria. O gancho, cara, é perguntar como você acha, você conhece bem esses russos, chechenos, essa galera. Qual o caminho pro Charles e o Borrachinha vencerem a luta? Cara, eu vejo o Borrachinha muito melhor separado. Se o Borrachinha conseguir controlar, eu trabalhei com ele muito, como bloquear as quedas, como travar e conseguir se afastar e sair batendo. Eu acredito que ele tem todas as ferramentas, a explosão, ele bate pesado, entendeu? É um atleta fora de série. Ele tem tudo para ganhar essa luta, tudo, entendeu? Para representar de uma forma magistral e representar o Brasil e levar essa luta aí, entendeu? E o Charles, meu irmão, o Charles, bicho, eu acho honestamente que a última luta dele, ele, se tivesse chegado antes, se tivesse se concentrado lá, ele não teria perdido. Entendeu? Quer dizer, eu acho que ele perdeu porque ele é tão confiante, é um cara tão fora de sério, é um técnico tão refinado, que aquilo às vezes causa um excesso de confiança. Então ele chegou lá, ele foi visitar Tigre, ele foi passear, ele não se concentrou em regular o corpo dele para aquele clima maluco que é aquilo lá, que é completamente diferente. Um dia eu estava sentado no meu apartamento assistindo televisão, quando eu olho pela janela, meu irmão, estava um dia lindo, tudo brilhando, eu via a cidade, eu via tudo. Meu irmão, em um minuto estava tudo coberto de uma areia tão fina que eu não conseguia ver a cidade, eu não conseguia ver em frente ao meu prédio. As árvores desapareceram. Isso foi numa ventania de um minuto que sumiu tudo. Então é um clima diferente do que a gente tem no Brasil. A gente não está acostumado. Se você não tem o hábito dessas mudanças loucas, numa temperatura absurda, com uma umidade, como se estivesse chovendo, a umidade chega a 97% e não está chovendo. Você sai do lado de fora, você se toca, você está encharcado com a água do ar. Entendeu? Então eu acho que agora ele está indo com mais tempo antes. Eu fiquei sabendo que ele está indo antes. E eu tenho certeza que ele vai lutar de uma forma brilhante. Que aquele moleque é um casca grossa, ele viu os erros que ele teve e ele vai corrigir e vai fazer isso melhor. Maravilha. Voltando aqui, Hugão, agora fala um pouquinho tecnicamente. Você que, pô, o Ais aí, né, sempre treinando sem kimono, luta livre. Você treinou com a galera aí. O que te chamou a atenção, assim, né, cara? Em característica, você que sempre treinou sem kimono, o que te chamou a atenção da técnica aí? Rapaz, esse negócio de treinar, né, é uma cachaça, né, cara? Eu treino há 48 anos de calção, né, cara? Treino uma luta, a nossa luta livre, né, que é a mesma luta de Nogi, o Sikimono, né? A mesma coisa, como o Renzo falou, né? Aqui, tem uma galera que, quando eu cheguei aqui, fala assim, pô, meu irmão, vai ser mole, vai tirar, pô, não, vai ser, pô, não, pô, os caras não sabem nada. Pelo contrário, meu irmão, vou te contar uma coisa. Aqui, uma coisa muito interessante. É igual o meu treino lá, da academia que eu treino, dos meus treinos, né? Você tá no meio do tatame, você rola com todo mundo, né? Tatame aqui, cada treino aqui tem 60, 80, 100 pessoas treinando, cara. Os treinos terça e quinta aqui é isso. E todo mundo treina com todo mundo, meu irmão. Não tem essa, não, entendeu?
tu tá de bobeira aqui, chega, vamos falar assim, vamos treinar, às vezes não dá 8, 10 treinos direto de 5, entendeu? E os caras são muito bons, cara, pô, você, se eu não tivesse uma defesa bem legal, né, cara, eu passaria vergonha. É que eu falo o seguinte, cara, eu falo uma coisa bem interessante, eu sempre falei isso, o tatame cobra, né, cara, você tem que estar bem sempre, que, pô, meu irmão, tem que estar sempre pronto, cara, que os caras são muito bons, tem muita gente boa, né, e os caras, esse conversa pé com ataque a pé, meu irmão, tem uns moleques aqui que é assustador, os caras atacam o pé de tudo que é jeito, cara, a escola do Renzo, né, no caso, que o Bé puxa e o Renzo puxa aqui, então os caras são muito bons mesmo, cara, esse negócio de, pô, os caras evoluíram assim assustadoramente. Isso tem muito a ver, né, Renzo? A gente bateu aquele papo uma vez sobre o John Danaher, né, cara? Você falou aqui a primeira vez numa live comigo aquela história do Danaher, como você trouxe, né, que era um garoto ali com os problemas e tal, você deu oportunidade para ele, o cara hoje em dia, né, foi um dos caras que revolucionou aí a luta sem kimono, né, cara? Sem dúvida nenhuma, foi o cara que ficou mais perto de mim esses anos todos, ele começou a treinar. A primeira aula dele, ele é da minha idade, ele tinha 27 anos. Foi a primeira aula de jiu-jitsu que ele tomou. Ele era tipo um fisiculturista e toda vez que ele ia treinar, ele se machucava. Eu proibi ele de fazer, levantar peso. Falei, começa a alongar, vamos começar a treinar. E ficou comigo esse tempo todo. E era um cara que eu convenci ele a me ajudar a dar aula, porque ele não queria, entendeu? Ele era o herói dele era um filósofo que vivia produzindo só o suficiente para viver. Então, o que ele realmente buscava era um salário de $1,000 por mês para poder sobreviver e pagar a comidinha dele e viver ali um mês. Eu consegui convencer ele a gerar dinheiro para pagar a casa da mãe dele. Eu falei, tua mãe já pagou a casa? Então, você como filho, nos teus anos produtivos, você teria que ajudar ela a ter a casa própria dela. Entendeu? Cuidar dos teus irmãos, cuidar de quem precisar. E ele falou, nunca tinha pensado nisso, entendeu? Aí começou a mudar o gol dele, criar. No final, ele pagou a casa da mãe, ele quitou a casa da mãe, a mãe hoje é dona da casa dela, entendeu? E viveu uma coisa fantástica, uma vida completamente diferente do que ele estava acostumado. Ele antes escrevia. O dia que eu fui pegar o livro dele para ler, eram 600 páginas sobre religião. Aí eu falei, meu querido amigo, religião é um motivo que o nego jamais matou um ao outro. É melhor você se preocupar com o jiu-jitsu. Começa a se concentrar em jiu-jitsu. Vamos evoluir esse esporte. Vamos. Você vai mudar a vida das pessoas de uma forma positiva, que vai ser 10 vezes melhor do que criar uma justificativa religiosa para alguém amanhã estar matando o outro por motivos de Deus. Entendeu? Ele falou, nunca tinha pensado nisso. Abandonou o livro. Foi quando escrevemos o primeiro livro de jiu-jitsu. O segundo. E por sinal, hoje eu recebi um cheque no correio de $917, que é o royalties do segundo livro que eu fiz com ele, Mastering Jiu-Jitsu, entendeu? Que eu fiz com ele, eu recebi hoje, isso já está, eu estou recebendo os royalties desse livro já há mais de 18 anos, 19 anos, entendeu? Barato, incrível, incrível, então isso mostra... Ele comprou muito mais que a casa da mãezinha, né, meu irmão? Sem dúvida, ele está com a vida ajeitada, ele está com a vida boa, falou que, porra, Renzo, você mudou minha vida. Quando a gente chegou lá na luta, na hora que foram tirar a foto do grupo, ele falou, para, meu professor tá aqui, deixa ele vir aqui, me botou na foto. Então, isso aí não tem preço, entendeu? Então, e a ele coisa mais... desses, Dodô, não é disso, não. Você reconheceu como professor Renzo, né, cara? E tem uma coisa que ninguém entende. As pessoas vinham para mim e falavam, Renzo, você tá chateado que ele foi embora? Que ele se mudou, saiu junto com o Gordon Ryan, com os caras? Eu falei, não. Você tem que entender o seguinte... Tem um poema que eu li do Khalil Gibran que dizia o seguinte, teus filhos não são teus filhos, eles são filhos do destino. Eles vão viver uma época que eu nunca vivi, que eu não vou poder viver. Então, na verdade, os nossos filhos são flechas que eu, como pai, tenho obrigação de esticar a corda e soltar para o horizonte e rezar para que eles acertem o alvo. O John Danaher acertou o alvo, entendeu? Isso é um dos meus filhos, como tantos outros, que foi tão bem sucedido e que hoje ajuda o nosso esporte a estar no lugar que merece, entendeu? Então são almas únicas
e eu tive a chance única de poder tocá-las e empurrar para frente. Que maneiro. E essa academia de vocês, conta aí, Hugão, como é que tá? É, vocês rodaram tudo, né? A gente parou aí. Vocês rodaram 1.000 e tantos quilômetros, chegaram no lugar, já chegaram a lugar. Quanto tempo você acha que essa... 500 quilômetros, rapaz. Quanto? 1.500? 2.500. Não, isso aí foi para visitar as academias do Renzo aqui no Texas. Isso foi. Entendeu? Ah, para ver as academias foi outra coisa. Isso foi para visitar as academias. Entendeu? Diferente. Cara, meu irmão, é um assustador. Entendeu? A gente arrumou um lugar novo. É um lugar fantástico, incrível. Eu agora estou com o Liso, com o advogado, ele já está vendo tudo. A gente vai sentar essa semana, já fechar isso aí e começar com a construção, a obra. Botar esse Hugo para trabalhar, acabar com essa vida mole dele aí, ó. Tá só passeando com a esposa e com a minha sobrinha amada. Que bom, ótimo. A tua filha parece que é um talento, meu irmão. Mas ela treinava com o Velso Bernardes, né? Ela treinava com o Velso Bernardes, que jogou, né? Então ela treinava na KS só com os garotos. Ela chegou a ser tetracampeã carioca, né? De judô, né? Pequenininha, né? E ela começou a fazer chão comigo, começou a gostar. E agora, né? Graças ao Renzo aí, nós conseguimos uma escola para ela. E ela foi selecionada lá pro time do wrestler lá, né, Renzão? Ela tá no time de wrestling, já comprou uma sapatilha. O Baia deu uma sapatilhazinha pra ela. Ela tá treinando aqui jiu-jitsu aqui agora. Tá treinando aqui com o Baia. Ela é um talento. Ela é uma caixa dedicada, por focos em tudo, faz tudo, trabalha. Você não tá entendendo. Uma casca grossa, vai contar, a gente vai contar muita história dela ainda. Um dia, a gente vai ter a honra de dizer que é tio dela, que eu sou tio dela e que ele é pai. É só, só esperar pra ver. Uma moleca linda. Adoro o Renzo. O Renzo, vou falar uma coisa, ô Marcelo. Vou falar uma coisa aqui. Vou entrar no outro mérito aqui, meu irmão. Vou te contar uma coisa pra você, cara. Cheguei aqui, meu irmão, meio assustado, né, Marcelo? Sai assim, você falou, porra, caralho, o que eu tô fazendo aqui? Não sei o quê. Aí fui pra Disney, né? Aí tô lá na Disney, minha esposa foi na Disney de 2, 3 dias, daí eu pensei, não vou mais nessa porra não, que meu irmão tem que andar pra caramba naquele sol, não dá pra mim não, meu irmão, eu tô velho já pra ficar andando 12 horas, né, cara? Aí fiquei em casa, me deu aquela, meu irmão, o que que eu tô fazendo aqui nos Estados Unidos, meu? O que que eu vim fazer aqui? Puta que pariu, liguei pro Renzo, o Renzo falou assim, porra, vem cá, Hugo, já chegou? Eu tô aqui em Orlando, fui na Disney, não sei o quê, vamos marcar então. Marquei, pô, 2 dias depois, o Renzo saiu de Nova York, me pegou no aeroporto, junto, alugou um carro, me botou no Hilton, fiquei 22 dias no Hilton, lá, né? O Renzo me botou lá, depois assim, ó, tem uma casa aqui pra você. Botou numa casa aqui, ó, fica aí 6 meses nessa casa aí, porque a gente vai começar a funcionar a academia, a gente começa a fazer as coisas aí. Fica aí 6 meses, meu irmão. Pô, caralho, meu irmão, vou te contar uma coisa, meu irmão. Eu sou o Renzo Gracie Futebol Clube, meu irmão. O pessoal do Rio tá com saudade deles até hoje. Vou te contar uma coisa, o cara é foda, cara. O cara, porra, sabe o que ele fez, ô Marcelo? Vou te contar uma coisa, ele fez uma coisa sagrada pra mim. Ele abraçou a minha família, entendeu? Ele pegou minha esposa, minha filha, abraçou, entendeu? Então, meu irmão, o Renzo tá fudido, é pro rei da vida agora, meu irmão. Pô, eu sou teu soldado aí, meu irmão, tu tá fudido comigo. Entendeu? Pô, eu sou o Renzo Gracie Futebol Clube, meu irmão. Que puta que foi, o que tu fizeste pela minha família, ninguém faz, meu irmão. Você é uma pessoa maravilhosa. Eu falei pra você, né, Marcelo? Porra, que pessoa boa, cara. Porra, poxa, eu fiquei uma semana com ele saindo pra tudo que é lugar, fomos no beisebol, tivemos momentos maravilhosos. É um cara que é apaixonante. O cara vai embora, a gente quer que ele fique com a gente. Porra, meu irmão. Por isso que eu sei que todo mundo no Brasil é apaixonado aí, por ele. Por causa disso, cara. Ele levou pra mim e falou assim, rapaz, que porra é essa? Cara, era meu amigo, agora eu tô com saudade do cara, rapaz. Cara, antigamente era meu inimigo. É o irmão querido, Rapaz, a gente sempre teve na mesma luta. A verdade é essa. Ô, Marcelo, eu me preocupo, minha mulher se preocupa com ele.
parei de tomar café da manhã. Tu acredita nisso, cara? Que nem a cara ali. E de manhã quer tomar Gatorade. Quer tomar... Toma que porra é aquela, hein? Toma, Red Bull. A minha mãe fica... Coitadinho, fica tomando Red Bull, mas toma café com leite, o Renzo. Puta que pariu, cara. A gente fica preocupado, cara. O Renzo... Ó, meu irmão, o Renzo é demais. Meu irmão, é só o Renzo Futebol Clube, tá, Renzo? É verdade. Eles me ligam pra saber se eu tomei café da manhã direito. Todo dia. Pois é, rapaz. Agora, Renzão, outro assunto que eu queria abordar contigo, que eu achei muito legal, o negócio do documentário, cara, que vai sair na ESPN também, né? Que é Dynasty, né? A história, a dinastia Gracie, né? Conta pra gente aí que essa. É, eles já estão filmando direto, eles saíram agora aqui de Nova York, quer dizer, estão fazendo. O negócio fez maior sucesso. Eles fizeram um reel comigo pra poder vender. A ESPN, quando assistiu, gostou tanto. Pô, eles deram um budget, $200 mil só, short, do documentário do Michael Jordan. Então, quer dizer, eles deram o mesmo budget do documentário do Michael Jordan. Aí ele falou, a gente não pode passar o Michael Jordan. A vontade que tem, a gente dá mais. Mas a gente vai empatar, manter um pouquinho abaixo ali. Entendeu? Então vão ser 12 episódios na ESPN que vai pegar fogo. Já estão filmando, estão fazendo, já estão entrevistando todo mundo. Já vou estar com eles no Brasil. Provavelmente tu vai ter que dar uma entrevista, Marcelo. Tá sempre perturbando a gente para te dar entrevista? Vou te fuder nessa. Não vai ter jeito, não. Eles já estão em contato comigo. Pô, que honra, prazer. Entendeu? Então a gente vai fazer uma parte no Brasil, vai fazer uma parte em Abu Dhabi e outra no Japão. Entendeu? A gente vai ter chance de mostrar toda essa... A maneira que o jiu-jitsu cresceu, a maneira que a família Gracie levou o jiu-jitsu de volta à terra do sol nascente, quer dizer, vai ser um trabalho lindo deles. E eu tenho certeza que vai ser o início de realmente expandir o jiu-jitsu no mundo, entendeu? Eu tenho certeza que com isso vai explodir. Sem dúvida. Uma coisa que você falou também na outra entrevista, né, cara? A gente fez até um corte, aí eu vi que viralizou, que você fala muito, todo mundo concorda, que se você tivesse nascido na segunda geração, né, Renzo, com a mentalidade que você tem, isso aí, olha o exemplo aí. O cara que era homem, meu irmão, do outro lado, você abraça. Imagina quem era a tua família. Sem dúvida nenhuma. Todos eles têm um teto, entendeu, comigo aqui. E uma coisa importante, mas eu acho que tudo acontece na hora que é para ser, entendeu? Eu tive a sorte única de ter um professor como o Hollis Gracie, entendeu? A família, como a família da minha mãe, os Simões, que eram pessoas fantásticas, que me ensinaram a amar de um jeito que, pô... E uma vez que te ensinam a amar e te ensinam que é amor, você não aceita nada pela metade. Eu nunca aceitei nada pela metade, entendeu? Eu consigo passar uma semana sem dormir, trabalhando, construindo os meus sonhos e os sonhos daqueles que estão à minha volta, entendeu? E isso foi graças a essa... ao momento que eu nasci. Eu tive um momento único, que foi uma idade, hoje estou com 56, foi a idade que eu pude conhecer todas as gerações da família. Eu pude conhecer todos os membros da família que lutaram, que representaram. Eu tive a honra de sentar ao lado do Jorge Gracie e ele me contar várias coisas da história toda da família, de como pensar na hora de lutar, como fazer, como encarar os desafios. Então eu dei uma sorte muito grande. Sem dúvida, se eu tivesse nascido mais cedo, eu teria trabalhado, mas será que eu teria tido os professores que eu tive? Será que eu teria aprendido com os erros dele? E eles me corrigiram e não me permitiram ter esses erros? Quer dizer, o Rollins foi uma alma que não dá para explicar. Era um cara casca grossíssimo no judô, treinava com o Oswaldo, entrou no wrestling. Eu tenho uma foto na minha academia que é em 1978, ele disputando o campeonato na polícia, na central da polícia ali no Rio de Janeiro, e ele com o Ebert. Ele agarrando ele para derrubar, e eu lembro, eu tô lá atrás na foto com o shortinho, meu tênis, eu tinha 11 anos de idade, eu tava assistindo ligado naquela luta. Entendeu? Então foi inspiração para mim aprender wrestling, judô, sua faixa preta de judô do Edgar. Eu acho que é essa que tá falando aí com Laerte Barcelos, né? Laerte Barcelos. Que o filho dele hoje luta no UFC, né? Um casca grossíssimo, é Laerte. Nossa, é exatamente. Então, eu nasci num momento, eu dei muita sorte. Então, quer dizer, eu seria um pária se eu não fizesse o que eu estou fazendo hoje, se eu não estivesse abraçando pessoas como o Hugo, empurrando, botando ele para frente também, entendeu? Quer dizer, foi como eu te falei, o homem é os inimigos que ele tem. E eu tenho a honra e a glória de ter tido o Hugo como inimigo um dia.
porque aquilo me motivou a melhorar e crescer e ser mais forte. Eu queria ser tão forte quanto ele. Então é um cara que eu admiro, é um dos meus heróis, entendeu? Tanto ele como os que estavam do lado dele. Inclusive aquele neguinho safado de Eugênio, que a gente trocou muita porrada junto. Estão sempre no meu coração, entendeu? São família. Até na calçada lá, você foi um abraço no Eugênio, né? Eu acho que ali pô. Essa história começou, né? Você também já encontrou. Foi exatamente isso aí. Foi uma honra ver essas feras. E bicho, a gente sempre teve debaixo da mesma bandeira, que é o crescimento da arte marcial do Brasil. É o nome dos brasileiros crescendo fora. Hugo representou com a valentia grande lá no UFC, em todo lugar que ele foi, entendeu? Então, porra, bicho, a gente... Somos soldados dessa fé incrível que é a luta, entendeu? Maneiríssimo, meu irmão. Uma honra receber vocês aqui. Obrigado por terem nos dado essa honra aí. A galera tá amarradona, mais de 200 aqui. Tanta gente falando, a luta livre jiu-jitsu, parabéns, resumido. Pô, o Tetel entrou aqui agora há pouco, falar aqui, ó. Porra, o mundo tá pequeno. Aqui, ó. Agora o mundo ficou pequeno lá, o Tetel. Isso é um irmãozão grande, esse Tetel safado. Hein? Saudade dele sempre. Falei com ele semana passada. Adoro esse bicho, amo esse bicho. Esse bicho é demais, né? Rugão, obrigado, meu irmão, mais uma vez. Tudo de bom pra você. Renzo, mais uma vez, obrigado por nos assistir. Estamos juntos. Hugo, obrigado. Já vou te ligar já, já. A gente tá arrumando as coisas. Hora de tocar o terror, tá bom? Se prepara. Obrigado. Obrigado, Renzo. Obrigado a todos. Renzão, tamo junto em geral. Meu irmão, obrigado por tudo que tivesse comunicado. Marcelo, um abraço e parabéns pelo seu documentário, tá? O documentário dele, né, arrebentou. Foi lindo de morrer, eu amei. Assisti três vezes já. Três vezes. Tá? Pô, ficou parabéns, Marcelo. Documentário de excelência, muito bom. Agora Marcelo. Tá na Globo.com, né? Globo Play. Agora só uma pergunta. Vê esse documentário que é maravilhoso. É fora de série. Só uma pergunta, Marcelo. Tu costumava ser mais novo do que eu. Tu tá parecendo mais velhinho do que eu, essa porra. Porra, rapaz. Esses produtos do shake aí não chegaram aqui ainda, porra, não, porra. Eu queria eu que fosse produto. Eu tô preocupado. Meus filhos estão com cabelo branco. Eu não tenho, cara. Porra de maluco. O meu já, a entrada já tá virando saída. Bicho, a minha mãe veio perguntar se eu tava pintando o cabelo. Eu falei, até você, mãe. Agora, semana passada, a minha mulher. Eu vi ela me olhando. Você tá passando alguma coisa? Eu falei, ó, só se for titica de galinha. O único jeito. Igual teu tio Carso, né? O pô, que nem falava. É a asa da comuna que o Zé Mário falava. Isso, rapaziada, gente, obrigado, saudade, demais. Já a gente tá junto demais. De novo. Valeu, Marcelão. Parabéns do documentário, irmão. Lindo. Valeu, Gão. Obrigado, gente. Um abraço, gente. Ó, beijo. Tony, depois da manhã, Eduardo Brigadeiro Venâncio. Aguardo vocês lá. Um abraço, gente. Valeu, boa noite. Boa noite.